Fica à vontade, então. Amém. Amém. Graças a Deus. Vamos ouvir aí o pastor, nosso irmão Adailton, trazendo uma palavra para nós aí e para a bênção da igreja. Saúde a igreja com a paz do Senhor. Amém. Prezados irmãos, é uma alegria para nós estar junto para louvar o Senhor.